Sonic. Eeny weeny, teeny weeny, shriveled little short dick man. Don't want. Eeny weeny, teeny weeny, shriveled little short dick man. Don't want. Don't want no short dick man. Back on, honey. Moving, light up, cool us. Their lives again. Their lives again. Their lives, cool us.
Samba, lumbe sumbe lumba samba. Samba, lumbe sumbe lumba samba. Samba.
backseat on night highways. Dark spaces, white lights through the window. I'm moving too fast for my life, while the moon remains constant in the sky. The night is holding its breath. Inside, in silence, I'm dead. But if I make it until tomorrow, I know that my fear will be gone. And so I'm waiting for the morning to come. If I say I'll forget you, I'm lying. Looking for you, I'm still waiting. Whatever I do with my life, the moon remains constant in the sky. Just today, I knew what was right. But on this silent day, I can hear my voice inside. It says come into my life. It says come, come, come into my life. Come, come, stay with me. Agora tô no ar, tô falando aqui. Estou falando já em cima aqui do gala, porque eu não sei se essa gala derruba a live. Eu não consigo ver se dá umas piscadas ali que nem o Ilinha, mas vou falar em cima dela. Mesmo essa versão aqui lá do B, que eu acho mais legal do que a lá do A. Não, olha que gostosa essa versão, ó. É show. É isso aí. Quem tá falando comigo? Ah, foi fazer xixi. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Estamos de volta aí, canal de Dilson, que você vê, programa Revival, eu sozinho aqui. Peraí, Bibi, peraí, Bibi. Espera um pouquinho, espera. Mas que coisa, meu. Tô todo atrapalhado aqui, a Bibi fica aqui me puxando. É coisa de mulher mesmo, né? Olha lá, ficou brava agora. Ela quer falar. Espera um pouquinho que você já fala, Bibi. Manda um abraço aqui pro Rogério Cardoso. Yesna Lorena, direta de Chile. Josiel Queiroz. Tatiana Esteves. Sou de São Paulo, me mudei para Extrema. Uns 4 meses. Estou gostando dessa cidade. É bom aí, Extrema, né? Extrema é o limite. Talvez seja por esse nome. É o limite entre Minas Gerais e São Paulo. Milene, Cristina, Paulino, estou me recordando. André Litoral já colocou o nome Litoral pra todo mundo saber que ele é da Praia Grande. Aê, André. Quem mais? Itamar. É o Itamar. O Gala, eu não sei, mas essa Come to My Life costuma derrubar a live. Olha o Ed Moraes aí também. Ed Moraes, que é o nosso fotógrafo lá. Oficial do baile de garagem. Mandar um abraço pra ele. Quem precisar dos serviços do Ed Moraes, é só contactar ele aí no Facebook. Ed com 2D, cobertura, casamento, baile funk, o que mais você quiser. Aí ele vai lá e tira as fotos lá, beleza? O Reinaldo de Oliveira tá ao vivo aqui no canal DJ, está ao vivo também na live. Quem mais? Eu vi umas pessoas... Quem mais aqui? Quem mais? Eu vi aqui um negócio aqui. Ah, tá. Demis Roberto. Um grande abraço pro Demis Roberto. O Demis que queria vir aqui pro baile de garagem, mas ele tá muito longe, né, Demis? Mas ele vai um dia vai vir pra cá, ele vai conhecer o canal DJ, conhecer lá o Cafofo. O dia que ele puder vir pra cá, ele é do Paraná, de Londrina, Paraná. É Londrina, né, Demis? Agora eu não lembro, mas eu sei que é no Paraná. Ayrton Brunello, Jundiaí, o Itamar com Musta Tambolina. Mr. da Bolina, Itamar, eu não trouxe aqui, eu não tenho esse disco, só o Ilinha que tem esse disco, eu não tenho. O Fábio Marques falou que não derruba, não. Apesar que o Fábio, eu não sei se o Ilinha tocou Come to My Life, mas ele tocou Gala aqui e derrubou. Mas eu não sei se foi por causa da música. Quem mais? Paulão Brasil. Boa noite, Léo. Boa noite, Paulão. O Cris tá preparado aí pra fazer o setzinho aí, Cris? Então agora vai entrar aqui o rei do Flash House. O rei do Flash House não vai tocar House. Não vai tocar Flash House. Mas o cara toca de tudo aí. Vem cá, Cris, aqui. Dá um bom pause, hein? Já entra gravando, você já entra já no esquema aí. Falar um pouquinho da festa. Isso, para aí. Vamos lá, pera um pouquinho, ó.